Qué bella muestra la precisión olfativa de un perro setter inglés, oriundo de Europa, por he nacido acá en Brasil, Alberto Costa y Nathalie. Espíritu Santo Brasil. Adiestramiento. Gino Benedetti, Canil Campos do Mirante, Laje Santa Catarina, Brasil. Proprietário Diego Luiz Argenta, Flores da Cunha, Rio Grande do Sul, Brasil. Acá estamos com um magnífico setter inglês. E uma perdiz cabortera que está em disparada. Eu tenho que admitir, é um grande perro, cara. Bota, bota, bota pra voar. Olá, muito bem, muito bem, muito guapo, ah! Hey, acá, muchacho! Acá, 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 bingo! Ah, aqui. Muy bien, muy bien.